E aí, pessoal? Estamos na iminência desse nosso importante evento aqui na nossa escola, que reúne entre seus formadores troca de experiências e envolve um trabalho de extensão voltado para o protagonismo estudantil e desenvolvimento científico aqui na nossa escola. Estamos falando da nossa Feira de Ciência, Tecnologia, Inovação e Sustentabilidade da Escola Municipal João 23, compreendidos entre os dias 29 e 2 de dezembro, 29 de novembro e 2 de dezembro. Fala aí, pessoal, o que teremos? Dia 29/11 acontecerá a abertura da 4ª Feira de Ciências, Tecnologia, Inovação e Sustentabilidade da Escola Municipal João 23. O local será na Escola Municipal João 23 e acontecerá às 19 horas. Será um momento cultural revelando talentos e protagonismo estudantil. E aí, professor Cícero, qual será a próxima atração? E no dia 30, às 7h30 da manhã, nós teremos, sabe o quê? O tradicional campeonato de foguetes lá no campo do Palmeiras. E ainda neste dia, nós teremos mais atrações. Conta pra gente aí, Letícia! Torneio de queimada, horário 8 horas, no local João Balão. E no mesmo local, torneio de futsal, às 1 da tarde. Temos também uma programação para toda a família. Diz aí, professor Tiago. É isso mesmo, Letícia. Teremos aqui na escola um sistema solidário, aonde será na Escola Municipal João 23, às 19 horas. A entrada será apenas 1 quilo de alimento não perecível. Por falar em projeto científico, fala aí, Isaac, como será a nossa principal programação? E no dia 1º de dezembro, teremos o nosso grande dia de exposições dos trabalhos científicos que envolvem astronomia, matemática, robótica e muito mais. Nossas exposições serão do horário de 8 da manhã às 15 horas da tarde. E no dia seguinte teremos nossa cerimônia de premiação. Conta pra gente, Arthur, como será? Dia 2 de dezembro, às 8 horas da manhã, aqui na Escola João 23, teremos a cerimônia de encerramento e premiação. Teremos premiações do 1º, 2º e 3º colocado, em todas as modalidades esportivas, campeonatos de foguetes e projetos científicos. Não fiquem de fora. É isso aí, Milena. Reunimos na Semana da Feira de Ciências uma programação para atender todo o público que deseja conhecer a dinâmica do processo de ensino-aprendizagem da Escola Municipal João 23. Venha, junte-se a nós neste grande evento estudantil.